Pano de prato com galinha da Angola, arte de Flávia Martins em parceria com a Opa Criando Arte. Bora começar o passo a passo. Já tá com a cola permanente aí na tábua. Agora é só esticar o tecido, grudar e começar com o barrado, porque assim a gente evita problemas, né, de faltar espaço no final do PAP. Aí eu vou posicionar o extenso, firmar com a fita crepe para facilitar o passo seguinte, usando a tinta de tecido vermelho, poderia ser uma outra cor, tá? Você escolhe aí que mais combina com a cor do pano de prato e da galinha, que geralmente é preto com branco, né? Aí eu vou espalhar a tinta, tá? Cuidado com esse passo aí para você não exagerar na tinta e borrar o barrado. Falei devagar para não errar. Aí você faz os detalhes ali embaixo com uma outra cor para ficar esse degradê. Eu escolhi o preto, né? Aí eu vou fazer um pouquinho ali do preto. Poderia ser um marrom também que combina, até mesmo um amarelo. Creio que ficaria legal. E agora eu vou arrastar para o lado e fazer o mesmo passo. Agora usando essa parte de cima aí da galinha da Angola, tá? Tem que usar essa parte de cima primeiro, porque senão você não vai conseguir o resultado final. Eu vou aplicar a tinta preto, tá? Usa um pincel menor, porque senão você vai ter dificuldade aí, porque são traços pequenos, esse aí da carinha da galinha, tá? Se você é novo por aqui, inscreva-se, ativa o sininho, deixa um like, um comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Desde já eu agradeço. Lembrando que eu vou deixar as referências dos produtos da Opa aí na descrição do vídeo. Agora, usando a parte do meio do estêncil, eu vou fazer as pintinhas da galinha, tá? É muito importante, de um passo para o outro, você lavar o estêncil, secar e também deixar essa tinta secar um pouquinho, tá? Porque senão você não vai conseguir um resultado legal. E agora eu vou fazer a parte que tem o bico, o olho e aquela parte de cima ali da galinha que eu esqueci o nome. Ai, ai, ai. Agora, o ideal aí é você usar três cores de tinta ali, né? O vermelho, o preto e o amarelo. Mas eu fiz tudo de vermelho, depois eu vou fazendo os retoques com um pincel bem fininho. Usando esse outro estêncil aí, tá? Que chama negativo, negativo renda, tá? Por que negativo? Porque a gente faz a pintura ao redor de todo ele, tá? Ao contrário da maioria dos stencils. Mas fica um resultado muito bacana, um efeito muito legal. Observa aí, eu deixei mais intenso no meio e ao redor mais suave, tá? Isso foi de propósito, principalmente ali nas bordas externas, para ficar um resultado assim bem bem bonito. E eu gostei do resultado final aí desse estêncil. Aí no meio você pode colocar o nome, por exemplo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira, sábado, domingo, né? Poderia colocar também o nome da dona do pão de prato, de quem vai ser presenteado, algo assim, né? Poderia colocar também uma galinha da Angola ali no meio, tá? Então, são várias ideias aí para você se inspirar. Deixe o seu like, compartilhe com as amigas. Em breve tem mais passo a passo no canal com os produtos da Opa Criando Arte. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!